desenho super finalizado e colorido com as mesmas cores da nossa super poderosa docinho. E se você curtiu esse vídeo, deixa aquele super like e não se esqueça de se inscrever aqui no canal para eu saber que vocês estão amando todos os vídeos. Até o meu próximo vídeo. Tchau, pessoal! Obrigada por assistir!